Redaktora i koordynatora
Polaka Piszczoła, Tambaj, powiat Słupsk, też miał dystryktu natal, które jest w Polsce, para jeszcze libro para lita. Tambaj, mina Kobylica, onde Tambaj apromasał w septembru, on poetaż portugiesisz, Fernando Cabrita, Sara El Costa, El Porto, i Sara Timothy di Lisboa visitare Polonia i abbiamo subito incontro in Kobylnica, in Elbląg, festival letteratura branca na Polonia i incontro con il poetico real, poeta portoghese visitare Polonia. I falamos duas línguas, leitura de duas línguas, começamos com fonética, gramática, traduções, história e leitura e poesia. E esta riqueza, hoje somos aqui, poetas portugueses, é muito feliz, podemos apresentar poesia e com grupo grande. Obrigada. Genoveva Pajiszka, poeta de Aru, tak? Gabriela de Sousa, tak? Tambaj poeta de Algarve i Ana Pemanueira, poeta Olhão, tak? Olhão, Paulo Moreira, poeta de Faro, João Dóbio, poeta Portugal Seixa, Fernando Cabrita, organizador e coordenador festival, também neste antologia. O que é temática? Leitura nesse momento e eu quero algumas palavras sobre esta temática. Poemas polacos são mais esta temática mais social, críticos sobre vida mulheres, sobre vida real, problemas de vida, política, trabalho. Poesia portuguesa, estas palavras críticos, mais sobre natureza, emoções, relação, natureza humana, homens, mulheres, diferentes estruturas, diferentes inspirações e riqueza. Em final, eu quero ler fragmento crítico. Professor em universidade, Pomerânia. Profesor Daniel Kalinowski, em livro são críticos, algumas críticos sobre este poema, sim, um ponto poético. Ele escreve: vale a pena apoiar e promover iniciativas do tipo de antologia e do Lejo Vecido Concertáveis. Este tipo de encontro literário de diferentes idiomas e registros de experiências de diferentes espaços geográficos e culturais, mostrar a unidade de sensibilidade universal e a unidade da beleza da vida humana. Como resultado desta leitura, poderia ouvir frases eslavas nas margens do Atlântico e as melodias do fado nas margens do Báltico. Este essência, encontro real para os vivos. Neste momento, convido para a leitura. Eu para polaco, poetas em suas línguas nativas. Sim? Por favor. Procuro pensar.
pensamento perfeito me leva ao limiar da perfeição. Da perfeição esotérica e endêmica de uma qualquer imagem. Imagem que interna espelha o dentro, que cria e sem querer espalha a luz de novo criada de uma golfada com o mundo afora. Ou não? Procuro a fluidez de uma viagem, me levando a um local que é só caminho e hora. Depois disso, o nada. Nada. Na idade boa, as mulheres ficam muito esfomeadas, mas os próprios filhos vermelhos não se deixam de comer. Como elas ficam também muito sábias, às vezes conseguem transformar o sofrimento em prazer. Outras vezes não. A Bridget, como é que se vai mexer em boa minha aula? Já podem dar tudo que me dão a mexer de mulheres. Sabe que eles tajam um cheirinho e puxia, não é isto? Enganada. Muitas vezes só me apetece enroscar naquele sofá, aconchegada, e pensar em fazer tudo, sem chegar a fazer realmente nada. Já que se toma a palavra de Gregorius, Inge, a Sofia, ou a Tulis, mexe-te com o chassinho e não é
rosa dos ventos. Sentada num rochedo feito de ar, tendo por leito seu a branca espuma, vai desenhando sonhos sem bruma na testa coroada do salgar, e na imensidão ao levantar, a voz do oceano a dar na fronte, estendo os dedos e coral no horizonte, e é tanta desventura no colar de lágrimas de um coito lento, que não sabe se é rainha ou infante, nem se será sua venda adiante, as ondas turbulentas revolvendo, nascida de uma rosa dentro de mar, a esfera que em seus sonhos vai descendo. Bruja de Arjo, lub Lizbona. Smak Lizbona utkała chmurę z nieba, wiatru i morza. Róża wiatru, królową mgły. Nieszczęśliwa mieszka na skałach z powietrza. Wynurza się z morskiej piany, opuszcza koralowe dłonie. Bezradnie podnosi wzrok przed potęgą oceanu. Voz a minha, raptada pelo espaço, por onde o fonema morre, ermita, deserto, e os picos nos cactos, escrevendo o vermelho na mão, traseira da garganta, gesticulando sem sombra a dor do agudo, e as crianças descalças, soprando o vento, verdejam os caminhos cantando. Głos mój, pochwycony w przestrzeni, której umiera głoska samotnie. Pustynia i kolce na kaktusach piszą czerwienią na dłoniach. Palenisko w gardle. Gestykuluję płomienie bez cienia, ból ostrza. Dzieci bose zmuchują wiatr, dziękują drogi piosenką. A lâminas nas garras e o corte fundo e fino ao rubro dos filamentos. Nervuras com pele de criança rasgam alucinadas o olho de quem se perdeu da mãe. E tiritam, tiritam por entre o vazio que finca o olhar. Aperto o das folhas tombadas, estalando gemidos sob cada passo. Sentir-se oscilantes, os que no estômago sofrem o ácido do vento, enquanto as árvores não nascem. Żyletki na pazurach, cięcie głębokie i wąskie do rubinów włókien, unerwienia skóry dziecka z kobiet, oderwanych od matki, drżą, drżą wewnątrz pustki, która kaleczy wzrok. Suche, opadłe liście szeleszczą pod każdym krokiem, chybotliwie kołysane brzegowo. Sączą gorycz wiatru, gdy nie rosną drzewa. Jeszcze nie był, sam dość traduktorysz, poetoś. Pojma się tutaj też portugiezysz, para língua polaka, traduzimir, Anna Skwarek, a poetasz polakusz para língua portugiesa, doktor Gabriel Borowski, trabaja como profesor na Uniwersytecie Krakowie, Jagiellonia Uniwersytet. Dość traduktorysz i diferentes temáticos. Y continuamos. En este momento, poetas
esta antologia, esta antologia livros são na Polónia, importantes bibliotecas, bibliotecas Cracóvia, Varsóvia, Varsóvia, Gdańsk, mais cidades grandes, também outros países, pessoas o que são interessantes em literatura, literatura portuguesa e polaca, Inglaterra, Austrália, Ucrânia e outras, outras países. Neste momento, leitura e João Dório e Pablo Moreira. Na compaixão de sermos felizes, sonhamos. Quimeras de vento, fugazes de lado, volamos. Parados na terra, são como amarelos, andamos. Às voltas em círculos, ninguém se percebe, giramos. Fingimos luzes, sabemos o nada, apagamos. Que faço eu aqui? Que passa por mim? Os anos. Pablo Moreira, wzdychając. Wzdychając do szczęścia marzymy, ulotnością wiatru zlatujemy. Wpędzimy gwiazdą, powstrzymywani przez grząską ziemię. Wracamy do punktu wyjścia, wirujemy. Niezauważeni w pętli. Jaśniejemy i gaśniemy w popiołach. Co tutaj robią? Kto przyszedł obok? Czas. Na brisa que passa entre pedras de chumbo e tal, eu sinto o teu odor e amo. Sou corpo coberto de nylon, mas respiro ar que exalge. Cebada do lar poluído da cidade, das gotas de suor evaporado do teu corpo. Sigo os teus passos marcados no alcatrão das autoestradas que não passas. Estou preso como um manequim ao teu sorriso coberto de batom. O meu espírito atrofiado por radiações, navega em petroleiros e busca um sorriso. Os meus braços mecânicos destroem cidades para descobrirem os corpos poluídos, mergulhados em inseticidas para que mosquitos não piquem a tua pele. Mas rasgo-a com serras elétricas e tento descobrir em vão onde paira o teu espírito. Tudo faço para te apertar no meu regaço. Amo-te, civilização. Napromieniowana dusza płynie tankowcem w poszukiwaniu swojego śmiechu. Mechaniczne ramiona niszczą miasta, odnajdują cię w ściekach, zanurzoną w insektycydach, bo komary by nie gryzły ci skóry. Rozrywam ciało elektrycznymi piłami i na próżno szukam, gdzie szybuje twoja dusza. Chcę przytulić cię we mnie. Wielbię cię, cywilizacji. Eu sou das casas velhas, das contadas.
contrastes que se conhecem distantes. As varandas retidas e terraços com muitas roupas que andam pelos espaços, que guardam histórias de dois roubados, descritos escondidos que devem ter guardados. Eu sou das casas velhas, com muito para dizer, com gente à janela sem nada para fazer, com varinhas e com motores sem acreditar, a qualidade do peixe que tenho para afiar, todos com tantas histórias e cantigas, todos com as suas casas muito antigas. Eu sou dessas casas e histórias passadas, dos disfarces das paredes mal colocadas, dos teatros que a pele se criou, dando a roupa ao corpo para ninguém desconfiar, que existe algo dentro de um certo coração, que nunca se prives e bate em destruição. Foi sempre tudo para ti, meu amor. Todas as letras, palavras e frases que escrevi, foi para conseguir fazer algo contigo com as nossas almas. Um dia, sem perceberes como sim, consegui fazer sem teu corpo, irás guardar os nossos escritos, com todos os medos e suspiros. Agora já ouvi isto com toda a gente, mesmo, mas também sem teu amor. Tudo o que escrevi tem um lado de paixão e um lado de loucura. Cada livro nosso que volta à porteira leva ainda o sabor do brilho, do último olhar, do último abraço, do último beijo, do último abraço. E esta é a minha verdadeira liberdade, a de conseguir estar contigo dentro de ti sem corpo e fora de ti no teu interior. Więc teraz słyszycie jęki bez tchnienia i nic nie rozumiecie, bo moje teksty to wariacki pierwiastek uwolniony żywią i w każdej książce o nas apetyt, chęć. Spojrzenia i pocałunki, skóra i orgazm. To moja wolność być w Tobie bez ciała i poza Tobą w Tobie. E no primeiro dia, um dos representantes do Instituto Camões
Não envolve a tua liberdade. Disse-me que para ele, aquela ida lá, era pela primeira vez a língua portuguesa e a andar à solta. Mas não sei se é a primeira vez, porque chegámos a Kobylnica. Kobylnica, sim. Kobylnica, no norte da Polónia, e na biblioteca tínhamos cartazes grandes com versos de autores polacos traduzidos para a língua portuguesa. Portanto, antes de chegarmos, por causa dela, que era a dona Kobylnica, já estava traduzido. E eu já estava traduzindo polacos para perceber que já havia a língua na nação. Crepúsculo sobre a Ria Formosa. No círculo de luz move-se a água, move-se o ligeiro ar. Como um eixo caído, o sol brinda o derradeiro da água. O mar move-se, redondo e exato na lâmina da tarde antiga. Aqui pode alguém morrer de um estranho amor. Aqui pode alguém pedir a mão de uma eterna noiva. Aqui pode todo o vento dar aos olhos um mundo que já não há. E morrer-se de amor. Ficaríamos mais dias se pudessem aguardar o nosso regresso. E as primas saudavam o lagar e assinavam: olá, olá, fiquem, fiquem mais uns dias. Era verão. Era verão, talvez, não sei. É possível que estivesse calor. As noites eram longas, eu ia sumar a luz. Batiam saudades sobre as ondas. Gdybym była Homerą, gdybyś mieszkał w szałasie moderną,
cortiça com as tuas narinas, acariciadas a minha copa cheia de folhas. Colhias os frutos maduros, passavas a mão sobre o tronco, de baixo para cima, abocanhavas as raízes, tocavas no musgo. E quando eu estivesse a florescer, a sugar os sumos, cortavas a terra dos meus brotos secos e protegias-me do frio. Junto a ti, podia tornar-me um pomar de damasqueiros, ou mesmo uma plantação. Com a polpa e o sumo, podia alimentar-nos aves selvagens, formigas, abelhas melíferas. Se eu fosse um damasqueiro e tu vivesses numa cabana perto de mim, tinhas uma vida doce, coração e pulmões puros, com pólvora e lenha para quando fosse necessário. Obrigada. As caras de Portugal são muito doce. Muito doce. Como disse eu, sabe? E uma leitura de poemas título Bordado para a língua polaca. Moje rozczochrane fiolety drobną się po świcie z bursztynem twoich stręc. Piętka łodyga stawia pod lewą i wichrą, ale nie problem. Poranny deszcz odbija się od płaczków, tak jak twój dotyk od moich piersi, co się przed chwilą ucknęło, po czym spływa mi po okrągłościach do głodnych korzeni. Bawią nie dodajmy mi możliwe pszczoły, zbierają węgle w zębnięciu i wlocie. Patrzcie i uczcie się od nich. Mroczne zimowe wieczory będziecie spojrzeć z barwy na barwę, podając ci kartę. I tuląc, jak wąna poduszka, z faktem latne. Os homens apresentam bem. Óbvio. Sim? Bordado. Os meus tons violentos desenhados pela madrugada provocam a lama das tuas ilhas. O calo flexível resiste aos arraceiros e às ventanias, mas não a ti. A chuva matinal escorre das pétalas como o teu toque nos seios que acabaram de acordar e depois desliza pelas minhas curvas até às águas raízes. Atraem orelhas melíferas que não morrem, desde Orpington até Setúbal. Elas colhem o pólen num palco leve a voar. Olhem-as e aprendam com elas. Adoçarei as noites sombrias do inverno, passando dos meus lábios aos teus o caramelo e abraçando-te com uma almofada cheirosa com o bordado ou a avena. Centenário das Relações Diplomáticas de Portugal-Polónia, 2022. E este é muito importante e queremos fazer projetos, eu penso também sobre isto, mas a nossa associação é em Portugal, mas polaco e ibérico, e que queremos cooperar, queremos criar projetos não só para a literatura, mas sobre com saúde, com cultura, com problemas sociais, tecnologia e mais. E somos abertos para iniciativas e novos propostas.
pracę, którą mi dałeś i muito obrigada para este encontro, Fernando, para tua energia e na ano passado temos mais difícil tempo, neste momento era um encontro, muito obrigada para todos. Obrigado. Eu sou o único.